Agora vai. Mas tá toque grande da feira. Também um toque de cajueiro não vai 10 minutos não. Vai estar molhado aí, demora. Agora tá cheio de formiga. Agora o bicho tem formiga pra ele, já morder todinho. Fala galera, tudo beleza? Tudo na paz? Eita meu Deus, olha só. Hoje eu peguei em bomba, peguei em bomba esse ano. Eita meu pai, olha só. Quem é que tá aqui, ó? Oh, minha guerreira, minha companheira. Dei uma bronca, tá com uns dias já. E eu tô dando uns trancos nela aí, ela tá pegando, mas eu acredito que seja essa pecinha aqui, ó, relé de partida. Ela pega quando quer, de vez em quando ela pega, de vez em quando ela não pega. Tá atrapalhada a bichinha. Aí eu tô dando umas trocadas, já tenho já um reserva ali já, vou trocar ele pra ver se vai dar certo, né? Vamos tentar. Se der certo eu já passo a dica pra vocês, certo? É isso aí. Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu nosso último vídeo. Que Deus abençoe a cada um de vocês, que dê muita saúde e muita paz. Vamos à luta. Hoje, quarta-feira, e Deus está aí providenciando tudo, né? Uma chuvinha logo de manhã, ó. Um presente a nós logo de manhã. É isso aí. Vamos à luta, vamos trabalhar. Olha só como é que tá. Tá uma chuvinha bem tranquila, bem calma. E eu tirei o negócio daqui, ó. Olha a bagunça que tá aqui. Olha a confusão que tá aqui. Eu vou ter que organizar. Colocar esse bicho novamente aqui. E vou desenrolar esse negócio aqui. Bora trabalhar. Olha aí, fiz a troca. Eu vou apertar um pouquinho só. Pra ver se vai dar certo, né? Vamos ver se vai dar certo. Pessoal, também tô desconfiado. Já mandei o menino trocar as escovinhas do motor, que tava com defeito também. Mas tem um negócio aqui atrapalhado aqui em cima também. Eu tô desconfiado daqui, mas já tá um arrochadinho. Acho que tá passando o contato aqui. Aqui é que eu tô na dúvida sobre isso aqui. Mas vamos ver, né? Vamos fazer o teste. Essa emenda também eu tenho que pegar a solda e fazer essa emenda aqui com solda, estanhar ela direitinho para ficar melhor, né? Olha aí, eu vou tentar ajeitar. Já passei por 2 mecânicos, mas eles dão outras soluções e não resolve. Quando eu saio de lá tá boa. Quando eu chego em casa dá defeito novamente. Não é complicado. Aí agora eu vou trocar essa pecinha aqui, ver se a que eu tenho ali tá melhor. Mas qualquer coisa eu botar que tem ali também. Talvez fosse contato. As que tava aqui também. Tava aqui, tá mais bonita do que essa. Vamos ver se vai pegar, né? Olha só qual é o nosso bronco, ó. Opa! Parece que vai dar certo. Será? Vamos ver, deixa eu apertar os parafusinhos agora direitinho. Vamos ver. Testar de novo. Vamos ver. Olha, menino. Acredito que vai dar certo, hein? E olha aí, ó. Troquei já fiz uma geral aqui. Agora falta só isolar nesse negócio aqui que tá feio demais. Mas aí não tem remédio, remediado está. Olha só. Agora eu vou ligar. Vamos ligar para ver. Meu amigo Zé Luiz da oficina Capa de Grude Oficial. Vou deixar o link aqui, galera, na descrição do primeiro comentário do canal Capa de Grude Oficial. Nosso amigo Zé Luiz Corrêa.
quiser se inscrever lá, é sobre oficina, sobre sítio, igual a nós mesmo. Zé Luiz é show de bola, colega nosso aí. Olha só, eu também tô dando uma de mecânico. Vamos ver se vai pegar agora. Vamos ver. Vamos ver. Olha. Olha. Brinca com nós. Brinca com nós. Olha aí. Teste de novo. Desliga. Liga. Olha. Meu filho. Os urubus, eles sempre vêm, sempre fica naquela parte de baixo ali, não entendo por que não. Fica por lá, acho que é para se esquentar. Deve ser. Pois é, galera, ó, vim aqui dar uma volta aqui na fazendinha, pegar umas ferramentas também, fazer outro serviço lá em casa, que eu tô lá por casa. E olha, e aproveitar e dar uma olhadinha na roça, né? Olha só que maravilha. Só como tá encarreiradinho, ó. Eu acho que eu vou comprar um adubo para eu colocar nesse milho, para ver se ele se anima mais. Mas olha, tá tudo encarreiradinho, ó. Que coisa linda. Olha só. Feijão e o milho que Zé Maria tinha plantado, ó. Olha, não falhou um. E eu coloquei o xerém lá. Aí os passarinhos não vêm mexer não aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho um servazinho lá, como vocês acompanham direto aí. Aí não tem como eles mexerem, né? Graças a Deus. Eles vêm, vê lá o xerém, que é mais fácil. Aí come logo lá e resolve tudo pra eles lá. Olha que beleza. Aí não mexe aqui, ó. Tá muito bom as carreirinhas. Muito bom de verdade, viu? Essa parte daqui é a parte que dá melhor. Olha que beleza. Que coisa linda. Maravilha. Eu vou mostrar a vocês como é que tá de baixo também, ó. Essa parte daqui eu tô querendo reservar ela para plantar algumas árvores frutíferas. Igual pinha, como já dá aqui pinha, ou laranja, ou alguma coisa desse tipo. Como não dá lavoura e tem essas sombras também, aí eu vou plantar outras coisas aqui, ó. Aí já guardei, já fiz uma muda de pinha, já depois vou mostrar a vocês em casa. E é isso aí, eu vou me organizar para eu continuar esse plantio de pinha. Já que dá aqui, aí é que eu vou fazer. Olha aí, como estamos por aqui. Aqui, ó, ontem, como vocês viram no final do vídeo de ontem, eu tinha também limpado aqui, ó. Aqui também essa parte daqui não dá lavoura. Eu acho que é pedra que tem embaixo, sei lá o que é. Aí aqui eu tinha dado uma arrumada aqui, ó. Nesses milho daqui, olha que beleza, como é que tá. Tá lindo, lindo, ó. Olha só. Aí eu limpei eles aqui. Tá uma beleza, uma maravilha, aí. Que legal. Esse pé de taioba aqui, galera, esse pé de taioba aqui, ele é antigo, ele é velho. Eu trouxe a batata dele pra cá e todo ano ele sai, ó, desse tanto aí. Aí depois ele morre, depois sai novamente. Eu acho ele bonito, aí eu não tiro ele. Mas tá uma maravilha, olha só. Os guandu tudo florado também. Temos machiches, ó. Os machiches do muito aí. E olha que maravilha que eu nunca tinha visto aqui. Essa fartura aqui, ó. Olha só. Muita acerola, muita. Maravilha, viu? Parte de baixo também, ó. Como é que tá? Ó? Como tá linda também. Tá muito bonito. Olha aqui, ó. Aqui é milho e fava. Tá muito bom. Tá ótimo. Aqui é vitamina C pura, viu?
Maravilha. Muito bom. Prontinho, já peguei o que eu queria. E agora eu vou pra casa fazer minha gambiarra lá. Olha aí, botei a moto pra cá. Agora eu vou dar uma lavada nela, dar uma organizada. O papai já vem aí, ó, ajeitando a fogueira de São João. Agora vai. Mas tá toque grande da feira. Também o toque de cajueiro não vai 10 minutos não. Mas tá molhado aí, demora. Agora tá cheio de formiga. Agora o bicho tem formiga preta, já mordeu todinho. Tá certo pra ter formiga, mano. Mas eu não gosto de matar formiga preta. Vixe Maria, você é lagarto e formiga preta. Ah, a fogueirinha vai ser ali de novo. Estamos se preparando. Tem que dar umas arrumadas na decoração também. E nós fizemos a decoração, mas ainda tem que ajeitar. Vai fazer a fogueira hoje, Vai fazer a fogueira hoje, vai chover. Amanhã tem tempo não, trabalhando. Eu vou chegar em casa não, amanhã. Ah, é mesmo, vai pagar Garanhuns amanhã. Aí tem que fazer a fogueira hoje. Se uma pessoa vai fazer na casa de Cícia amanhã. Eita! Nascimento. Pronto, dá certo mesmo. Onde é a casa dele, eu vou bater em cima lá. Dava certo mesmo. Eu dou uma passadinha lá, quem sabe? Se o Jacó me leva lá. É, Jacó leva papai lá. Olha, Jacó, hein? Uma encomenda pra tu, Jacó. E pra casa de Cício Nascimento. Uma viagem pra Jacó. Tem que pertinho onde ele fica. Já tá intimado, Jacó. É, pertinho mesmo, é atrás, né? Eu acho que Jacó deve saber onde Eu é. vou pro memorial. Do memorial, eu sei Jacó não se vê lá. Certeza. Pronto, é. Memorial. Certeza. Do memorial pra onde pega os carros de Passaroá e fica ali lá. Pronto, aí já. Eu vejo ele. Pronto, acho que Jacó sabe quem é, sabe? Sabe, conhece um monte de gente lá. Aí conhece tudo, memorial lá é onde tem o Doutor Domingo. Ah, aí, ó, fazendo a fogueira de São João. Muito bom. E amanhã acaba, eu não sei que eu chego. É só fazer e cobrir ela, né? De plástico e pronto, já era. E a chuva vai pegar de novo. Olha aqui o bem bolado pra lavar a moto. Será que vai dar certo? Tá chegando água aqui, ó. Mas não tem potência, ó. Tá vendo? Tá muito fraquinho. Aí eu vou ter que dar uma turbinada nessa água. Vou ligar ali, ó. Fazer a ligação agora. Prontinho, olha só. Que legal. Agora vai. Olha o grau, tá vendo? Ficou mais ou menos. Coisa boa. É isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. E já marcando com vocês à noite na live. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Nós nos encontramos mais tarde, 8 horas da noite na live. Valeu!